E aí, pessoal? Sejam bem-vindos para... E aí, pessoal? Sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal. Eu sou Edson Bento. Olá, pessoal. Beleza? Como é que vocês estão? Espero que vocês todos estejam muito bem de saúde e com as energias lá a mais de 100%. Aqui fala Felipe Herculano. Bom, pessoal, esse vídeo é mais para os brasileiros mesmo, porque vamos reagir às 5 praias mais lindas de Moçambique. Moçambique tem praias incríveis e para nós vai ser uma surpresa, porque nós praticamente não conhecemos, porque onde nós moramos não existe praia. É, exatamente. Então, apesar vai ser uma cidade mais quente, a cidade mais quente do país, e não existe praia. Então vai ser uma coisa muito boa nós conhecermos as praias mais lindas de Moçambique, porque algumas só ouvimos dizer, mas não temos imagem assim para poder ver. Exatamente, então, pessoal. Esse vídeo vai ser muito bom para nós também, muito mesmo. Apesar de sermos moçambicanos, não conhecemos essas praias. E pessoal, já sabe, para você que ainda não é inscrito do canal, por favor, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Que a meta para esse ano é de 10 mil inscritos, pessoal. Ajude-nos a bater essa meta. Moçambique. Eia de Bazaruto. Acho que pode ler a descrição logo no canto esquerdo, canto superior esquerdo, ou direito também. Acontece muita pesca ainda. Então. Yeah. Por favor, quem vive em Moçambique, não se esqueça de visitar a Eia de Bazaruto. Está localizado em Cabo Delgado, né? Nem sei. Na província de Inhambane. É na zona sul de Moçambique. Pessoal, não sabemos se a ordem está decrescente ou crescente, porque aí não tem numeração. Então, mas acredito que se ele colocou o vídeo assim é porque são as melhores praias de Moçambique e só vamos só desfrutar, sim. Exatamente. Não tem uma ordem, talvez. Muito lindo. Um dia vamos fazer um vlog nesse sítio. Pode me apostar. Filha de Benguera. Benguera, isso aí. E de Benguela é o segundo maior grupo conhecido pelas suas praias perversas e Recife de Borão. Nunca tinha escutado desse nome. Nem eu também, a primeira vez. Uma coisa muito curiosa também para mim. A primeira vez também eu ouvi falar dessa praia. Uau! Veja só essas águas. Com a real comer, bro. Com habitat composta de floresta, savana, lagos de águas doces e ecossistemas das zonas úmidas. Só, depois colocou o filho, não colocou o bônus. O editor não estudou muito. Inhambane é o sítio que tem as praias mais bonitas de Moçambique. Sim, para quem gosta de mergulhar, de mergulho no total, né? De água. Inhambane é o ponto turístico mais aconselhável para você em Moçambique. Sim, é um sítio muito, mas muito bonito. Acredito que ainda terá praias muito lindas que estão em Inhambane. Já vimos a primeira ilha de Bazaruto em Inhambane. É a segunda ilha de Benguera. De Benguera em Inhambane também. Ilha de Moçambique. E pessoal, Ilha de Moçambique foi a primeira capital de Moçambique. Exatamente. Está na província de Nampula.
somente 3 km de comprimento e 500 metros em sua seção mais ampla. Esta ilha é seu para explorar. Sem a preocupação de ficar muito perdido. Já que é muito pequena, 3 km. Acho que é por isso que dizem que tamanho não importa, né? O importante é a qualidade. Parte da ilha está viva com uma comunidade de pescadores, enquanto a outra parte é uma pequena cidade fantasma, localizada na província de Nampula, em Moçambique. Ah, é aquela coisa que nós falamos no vídeo de curiosidades, que é uma parte onde que vivem as pessoas, e a outra parte é a parte mais histórica, assim. Praia de Tofo, isso é em Nhambane. Acho que essa praia de Tofo é considerada a praia mais linda de Moçambique, parece. Será? Costuma-se falar muito de Tofo. É uma pequena cidade de praia, 17 km a leste de Nhambane, onde você vai encontrar trechos de praia de classe mundial. Uau! Sim, por isso. Só vou dizer. Veja só essa água linda. Paraíso para os banhistas. Não, o que está escrito aí, né? Eu falei o que está escrito aí. É um paraíso para os banhistas e aqueles que estão procurando apenas um lugar perfeito para relaxar. Com certeza, uma das praias mais bonitas de Moçambique para férias. Moçambique e mundo. Arquipélago das Quirimbas. Onde é isso? Isso acho que é Nampula de novo, senão Nampula é complicado. Se estiver pensando em fugir da civilização para a vida selvagem, certamente que a ilha Vamise deve estar na sua lista de destinos. Mas por enquanto não quero fugir, não tenho dinheiro para isso. Conhecido como um dos lugares mais selvagens do planeta, Vamise Island oferece de quilômetros de praias desertas, no qual poderá desfrutar. Localizado na província de Cabo Delgado, em Moçambique. Cabo Delgado também tem praias muito lindas, infelizmente o terrorismo lá estava forte, né? Agora parece que está a diminuir o terrorismo. E é isso aí, pessoal. Então, qual é a praia que mais gostaste? Eu gostei mais de Tofo, até porque sempre ouvi falar de praia do Tofo. Vendo este vídeo, só aumentou a curiosidade em querer conhecer Tofo. E não só, eu gosto muito de Nhambane.
das duas províncias que eu mais quero conhecer em Moçambique estão Zambésia e Inhambane. Inhambane pelas praias é muito linda. É uma província turística e bem cara também. É isso aí, pessoal. E a praia que eu mais gostei, sinceramente, foi a última. O arquipélago das Quirimbas. Não, é muito, tem um efeito muito lindo. É muito bonito. Sim. Sem contar que tem tipo praia dos dois lados. Mas é tipo muito lindo. Eu gostei mais de Tofo porque sempre gostei da província de Inhambane. Por isso que gostei muito de praia de Tofo. E é isso aí, pessoal. Esperamos um dia conhecer outras dessas praias e também poder mostrar para vocês como é que foi essa experiência. E, pessoal, já sabem, 10 mil subscritores até o final do ano em todos os vídeos. Vamos cantar isso. E muito obrigado para você que assistiu até aqui. E se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, que a malta vem com tudo. É nóis.